E antigamente era muito dificultoso as coisas. Pegava aquelas 20 bolsas, pendurava nos burros e soltava o cavalo de madrinha na frente. É um cavalinho pequenininho com um cincel no pescoço. Saía tuteando e os burros saíam atrás. Tem 10 burros. Mas a estrada também não cabia dois apareados, não. Era um pelas pontas. Levantava de manhã, de madrugada, buscava a tropa lá no passo, arriava aqui, sabia até sozinho, né? E saía sozinho, sabe, café na tropa. Ele tinha o cavalo de madrinha, tinha o cencerro no pescoço do animal, da madrinha, da tropa. E as madrinhas andavam junto com o burro de guia, né? Para tocar burro bem tinha que ser a pé, né? O cavalo já era mais difícil, que a estrada era uns trizinhos assim, ó. Que triste, passava um atrás do outro, ele não tinha, ó. Estava na frente, era o da frente, atrás daquele que não passava nem um na frente do outro, que não tinha nem jeito de passar, né? Era estrada muito apertada. O pessoal medonho e os animais deles não queriam andar. Aí eles acharam que era só minha ação, que tinha montado na caramba dos animais. Mas foi um curso para chegar lá nos animais, mas tinha calor demais, né? Perdeu o calor. Sumiu. Eu tive que contar muito tarde de São Gastão. Levava galinha, levava inhame chinês, levava batata doce, levava mandioca, levava café, levava feijão, milho, tudo daqui para o Guaçuí, naqueles cargueiros. Era tudo dentro de umas bolsas de couro de boi. Aquilo me amarrava, boi enchia e amarrava. Era 4 arrobas, cada burro carregava 8 arrobas, 2 bolsas daquela, cada um com 60 quilos. Aí nós levávamos café limpo, trazia sal, querosena e ferradura para ferrar a tropa. Chegou no caminho, na virada lá do Matapau, o burro rolou lá com um buraco com a grota abaixo lá. Eu, para chegar lá, foi a maior dificuldade para passar para a tropa, assim, um por um, até chegar lá, era difícil. Né? Aí cheguei, o burro estava deitado lá embaixo. Cheguei lá, desapertei a subcarga, desapertei, tirei a bolsa para os lados, a rapadura era tão boa que não quebrou a rapadura. O burro desceu, rodando para lá. Peguei aquela desgrama lá no buraco lá e o burro levantou. Aí, como diz o ditado, falava antigamente, o burro levantou e sacudiu o lombo, né? Aí eu falei, não aconteceu nada com o burro, não. Ele tá bom, batei cangá e vamos pendurar assim outra vez. Aí botei meu cangá e pendurei, porque trouxe, carreguei, senti o tolete com o burro. Mas teve uma época que eu passei um medão danado, nunca esqueci. Então, peguei uma assombração nesse dia, nunca tinha visto. E eu, o Laís, já era uma hora de madrugada, a lua clara, num certo lugar aqui na cidade do município, numa curva da estrada assim. Aí eu via pontão, um negócio desse tamanho assim, parecia um carneiro, parecia um cabrito, mas ele andava em pé, né? Os dois pés, né? Uma pessoa. Ele veio chegando do meu lado assim, os burros foram encostando do lado, a mula que estava nela encostou. Aí eu só falei assim, opa! Ele não falou nada, passou. Uma vez embaixo foi embora, que me deu medo. Eu nunca tinha visto um trem daquilo. Fiquei um medão depois que passou, que o chapéu suspendeu pra cima, o cabelo arrepiou. Aí eu cheguei, eu toquei depressa e fui embora. Tinha um ferro comprido assim, com 4 ganchos. Pendurava aquele gancho ali, aquele ferro tinha 2 ganchos, dos 5 assim. Chegava onde é que tinha que parar, eles fincavam aquele ferro ali e penduravam as panelas para cozinhar ali e botar o fogo debaixo daquela panela ali, daquele gancho de ferro. Ali tem um colega meu que ainda tem a trempa ainda de fazer comida. Você fincava aqui assim, acendia o fogo de baixo e botava para cozinhar o feijão. Depois que a gente almoçasse. No outro dia o feijão já ia cozido para o outro rancho. Lá a gente fazia outro almoço no outro dia, né?
Então as comidas eram feitas assim, comia feijão tropeiro, ovo frito, levava sempre umas carnes, toicinho cozido. É o que o tropeiro comia, né? O tropeiro era muito bom, mas tinha dia que aborrecia a gente, né? Eu tinha uma mula de guia muito boa. Ela morreu, eu fiz muita... senti muita... Foi mesmo assim uma pessoa, que era uma mulher que eu estimava demais. E ela trabalhou o dia inteiro, no outro dia amanheceu morta. Mas eu senti muita morte daquela mulher. Era quase uma pessoa. Eu saí daqui, eu chegava no portão ali, soltava ali, não sei se isso aqui era aberto. Aí daqui de dentro eu conversava com ela lá. Ela ia pra lá, pra onde eu quisesse ela ia, né? Muito mesmo. Soltava daqui pra ir pro pasto, aí direto no pasto, soltava, tocava lá, vinha aqui também. E fez muita falta aí. Depois eu arrumei outro, já não foi tão bom. Já foi outro mais enjoado. Quando fartava um na tropa, é mesmo fartar uma pessoa, que é muito bom mexer com os burros. O burro só tem o nome de burro, mas o bicho é sabido. Não, os burros todos entendiam, a gente foi conversar com eles. O burro de guia, por exemplo. O burro que andava na frente, falava de o burro de guia, né? Era o que carregava o peitoral, terceira né, no burro de guia, terceira no burro de trás, de coisa. Então, todos os burros de guia que eu conheci, tropa que eu possuí e conheci com os outros, o burro de guia só anda na frente, batendo no peitoral, atrás dele que vai os 10 atrás. O burro de coice só fica no coice mesmo, é o que fica atrás de tudo. Um dia ele pegou e deu uma costa na mula, uma mula que chamava Venida, né? Por nome de Venida, é o mesmo nome da rua que eu moro. Aí ele bateu nela, bateu muito nela, de pau. No outro dia, quem disse dele colocar o cabresto na mula? Não conseguiu. A mula pulava, a mula fazia tudo quanto era danação, dava coice. Aí eu apanhei, falei, me dá esse cabresto aqui, deixa eu ver comigo. Aí peguei o cabresto, foi assim, é incrível isso aí. Quando chegou, Venida, ela baixou a cabeça, enfiei o cabresto da cabeça dela, porque isso, graças a Deus, eu aprendi desde de criança, né? Coloquei o cabresto nela, amarrei, falei, agora pode puxar ela e amarrar ela aí, quietinha. Quando foi, trabalhou o dia todo. Quando foi de tarde, chegou, ele quis tirar o cabresto dela. Ela não deixou, ela pulava tanto e metia as mãos que se chegasse perto, ela arrebentava todo que chegasse perto dela. Que antigamente soltava os animais, era naqueles no meio do mato fora, não tinha pasto, não. Era aquele chavascado. Aí soltava o animal ali, soltava a tropa, e aquela a tal de madrinha, fosse um eguinho, fosse um cavalinho, mas os animais, os burros ficavam tudo rodeando ele, 10 burros. Qualquer hora que você fosse no pasto para pegar, você achava o cavalinho, achava a tropa, tudo estava ali junto. E saía dali e acompanhava tudo. Podia ter 10 lotes de burro, aquele lote de burro daquele cavalinho, acompanhava o cavalinho e saía. A tua madrinha era muito bom porque dava aquele sinal. O pasto tudo sujo, uma vez arranjava um lugar tudo de capoeira, o pasto sujo. E para achar a tropa era difícil. Então tinha sempre aquela madrinha para a tropa madrinhar. A tropa madrinhava com aquele cavalo que tinha aí no pescoço. Madrinhava com a tropa, onde é que ele estava, a tropa estava tudo de roda dele. Não saía um burro desnorteado, ficava tudo junto com a madrinha. Então era onde eles falavam madrinha de tropa, que a tropa ficava tudo de roda dele. Né? Onde você achasse um burro, estava os 10 ali junto com a madrinha da tropa. Era muito interessante, mas era bom, aquilo era bom, eu já tinha que suir para isso, né? Papai falou assim, vai lá ver o que é aquilo. Aí quando eu saí, mas minha mãe e meu irmão, quando nós chegamos assim no terreiro da casa, que não fala quintal, porque todo mundo falava terreiro naquela, na roça, ninguém fala quintal, fala terreiro, né? Quando a gente chegou assim no terreiro,
Aí o porco desapareceu, assim, junto com nós, assim, de formato de porco. E ele batia tanta boca, ele batia, fazia aquele zoeirão medonho. E na hora que nós chegamos, assim, que ele desapareceu, gente, o cabelo da gente arrepiou tudo assim. Falei, nossa senhora, meu Deus do céu, eu no bisome saiu correndo. Aqui não é comida agora. A tropa do Zé Mané, no castelo, deixou fama. A figura da tropa era bonita corama. O Monserra das 14 voltas morreu o burro de guia. O patrão apaixonou, o tocador foi alegria.